Os idosos do estado do Rio que vivem em instituições de acolhimento vão ganhar um livro contando a história deles por meio de versos, prosa, poemas e poesia. Essa iniciativa faz parte do trabalho do projeto Atitude. Vou chamar ao vivo a Rose Gomes, que tem detalhes sobre essa ação que vem humanizar ainda mais o dia a dia nesses lares, né, Rose? Michelle, um livro inspirado nas histórias de vida desses idosos que têm muito para contar. E o livro vai ser disponibilizado na internet, o que estreita os laços dos idosos que estão nesses lares com o mundo inteiro, tudo online pela internet. Serão selecionadas 10 instituições para participar desse projeto, mas tem que fazer a inscrição para participar do processo seletivo. Quem explica mais é a produtora cultural. Vamos ver. Vamos criar um livro de poesias inspirado nas histórias desses idosos. E esse livro vai ser distribuído gratuitamente. Isso mesmo. Fomos contemplados pelo edital da Retomada Cultural da SESEC e vamos conseguir distribuir para todo o estado livros gratuitamente. Então, se você conhece ou é um gestor de lar da sua cidade, entre em contato conosco. Faça sua inscrição e participe desse lindo projeto. A inscrição é até o dia 15 de fevereiro e é muito fácil. É só entrar nas nossas redes sociais, Projeto Cultural Atitude, ou então entre em contato conosco pelo nosso WhatsApp, 21 96464 1438. Então é isso, para participar do processo seletivo dessas 10 instituições que serão selecionadas, é só seguir tudo que ela falou e vou reforçar então o telefone. O código de área é o 21 e o telefone é o 96464 1438. Michele. Bela iniciativa, né, Rose? Obrigada.